Fala galera, tudo bom? Nós estamos aí, né, vivendo esse período de quarentena, onde que todo mundo tem que se proteger contra o Covid-19. E vivendo esse tédio aí já pela segunda semana dentro de casa, né, com as crianças que querem brincar o tempo todo e gritar, a gente acaba ficando doido. Então acho que em casa a gente tem o Uno, tem o jogo de memória, mas já estava entediante de ficar jogando os mesmos jogos. E tablet e celular não é viável para crianças. Nós não gostamos aqui em casa. Com isso eu pensei em fazer esse joguinho de trilha. Peguei aqui uma tábua do guarda-roupa, uma cartolina, e estamos desenhando um jogo de trilha para a gente poder brincar. E é uma ótima opção. A gente inventou um tema que vai ser o Covid-19. O nome do joguinho também a gente colocou o jogo da quarentena. E aqui eu coloquei várias regras, né? Várias casas onde que você pode ser contaminado e você tem que voltar. Casinha onde que a gente para, nós somos cristãos, então nós paramos. E quem cair nessa casa faz oração por toda a família, pedindo a proteção de Deus. E o jogo começa com você numa área de risco de Covid. E de acordo que você vai caminhando, vem as casinhas, né, com várias regras, várias medidas. E a intenção, o objetivo do jogo é chegar na casa de Deus, onde que terá a proteção de Deus para todos, para toda a família. E o jogo é bem simples, é um dado e algumas peças aí, tampinha ou bonequinho, você consegue estar jogando. E o objetivo desse jogo é reunir a família, é brincar, é se divertir, é rir e ficar junto nesse período aí que está muito complicado em todo o mundo. Então fica a dica para você aí, você que é pai, você que é mãe, que está com seus filhos dentro de casa. É uma boa dica para você estar passando aí, para você estar brincando com a sua família, se reunindo todo mundo aí. Enfim, galera, você que curtiu o vídeo aí, mesmo não tendo o passo a passo completo, deixa seu like aí, se inscreva no nosso canal. E eu agradeço a todos aí por vocês terem assistido o nosso vídeo aí. Obrigadão. Let's go.